Galera, seja bem-vindo ao meu canal Bruno Gameplay, galera. Tô voltando com GTA Vida Real, um motovlog. Galera, quero agradecer a todo mundo que tá se inscrevendo no meu canal aí, sabe, retribuindo aí. Eu tô entrando nos canais de todo mundo aí, retribuindo a inscrição aí pra me acompanhar todo mundo também. Galera, se não for inscrito, se inscreve no canal aí. Muito obrigado a todos aí que tá curtindo minhas lives aí de motovlog, beleza? Ó, minha moto aqui. Mudei o patrocínio dela. Bom, galera, tá amanhecendo o dia aqui. Beleza? Deixa eu tirar a música aqui. Bom, tirei. Tá amanhecendo o dia aqui, ó. Pode ver e tal. Galera, eu não consegui trampo ainda. Entendeu? Tô precisando de muito de grana e tá fogo mesmo, entendeu? Bem cedinho ainda, tá clareando o dia ainda. E você sabe, a gente precisa de dinheiro, precisa dar rolê, nosso rolê monstro. E o que acontece, galera? A gente precisa de dinheiro e pra gente precisar de dinheiro, a gente precisa assaltar alguma coisa, né, galera? Deixa eu passar no vermelho aqui. Então a gente vai dar um rolê, um peão aí, vamos ver se a gente encontra alguma coisa pra gente assaltar, porque sem dinheiro, sem rolê. E a vida aqui em Los Santos tá difícil demais mesmo, demais. Meu primo sumiu, não sei onde tá, eu ligo pra ele, não atende, não sei o que aconteceu também. Vamos ver se a gente acha uma coisa aí pra gente. Conseguiu descolar uma grana aí. Tem um carro ali dando de bobeira. Acho que bateu o carro ali, hein, galera. Mas primeiro eu vou. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Rapidinho, galera. O mapa nosso aqui, ó. Tem uma venda aqui, galera. É pra lá mesmo que a gente vai. Vamos começar a assaltar, né? Porque tá foda, meu. Tá foda. Infelizmente, a gente tem que entrar na vida do crime. Aqui, ó. Mas vamos roubar sem matar, sem nada. Vou estacionar aqui certinho. Deixa os caras sair. Bom, entrou aqui na lojinha do Zé. Vai, passa tudo, rapaz. Rapaz, velho, tem cara aqui. Vai, tio, dá logo aí. Nossa, já não era pra me trocar tiro, mas tive que trocar. Porra, já deu errado já o primeiro assalto já. Que era só entrar, roubar a loja do seu Zé e ir embora. Mas tive que dar um tiro ali, senão. Tem polícia pra todo lado. Vamos entrar por aqui, ó. Vamos ver aqui. Vou entrar nesse bequinho aqui. Primeiro assalto, já matei um cara já. Tem uma escada aqui, já dava acesso na rua de cima. O cara tentou defender, meu. Mas. Outra lojinha aqui.
Vai. Fica esperto, quase que tomei um tiro nas costas. Ó. Não era pra me matar, mas tive que matar, galera. Vai, filho, anda logo aí. É, tive que matar. Galera, já tomei 3 estrelas. Fica esperto que agora o bicho pega. Galera, só pra lembrar aí, ó. Muito obrigado mesmo. Eu achei que eu tava dispersando a polícia, mas não tô não. Vou começar a assaltar essas lojinhas porque tá perdido na polícia aqui. Vou entrar aqui na loja, aqui no hotel. A polícia não achar a gente, então. Olha, tem 3 camburão pra caramba atrás da gente. É ruim quando vem helicóptero. Eita, meu, acabei de falar. Opa! Nossa, se o helicóptero viesse, galera do céu. Mas agora tem que ficar esperto, porque tem helicóptero já. Olha os motocas aqui, meu. Vamos ver aqui. Se der, nós assaltamos a motoca já. Minha moto tá mais rápida aí, mas o motor mais rápido, então vamos nela. Vamos pra outra loja, outra loja. Colocar um negócio aqui, porque senão eu vou morrer. Vamos subindo aqui. Subindo aqui, eu sei que tem umas lojas aqui pra cima. Tem que achar um lugar, sabe pra quê, galera? Pra gente. Agora tem helicóptero, nossa cola. Aqui não, aqui vai cair na avenida, então. Vamos pra cima. Pra gente despistar o helicóptero também. Subindo aqui, eu sei que aqui é. Eu moro aqui perto, eu sei que tem loja pra caramba aqui. Aqui, ó, tem uma loja aqui atrás, galera. O problema é que os caras entram na treta, então eu quero só roubar e cair fora, ó. Esses caras aí, meu. Acho que aqui não, hein. Nossa, bati no cara sem querer, velho. Cadê o cara? O cara correu, mano. Puta, velho.
cai fora. O cara correu, cai fora, cai fora. Fogo tem helicóptero agora. Sai da frente, sai da frente. Nossa, cara, quase me pega. Vou cortar por aqui, ó. Deixa o inventário aberto porque vou mais pro interior aqui, que é mais de leve. Pior que já me viu já. Dá fuga na polícia, galera. Nossa, caí. Levanta, irmão. Nossa, de novo. Já era a moto. Esquece a moto. Caramba, velho. Vou dispensar esses polícia aqui na minha cola. É, subiu o morro. O duro que tem é helicóptero. Helicóptero não dá pra gente dispensar. Por aqui, ó. Por isso não me pegar. Vou pegar minha moto aqui. Cadê minha moto? Opa, cai fora. Três lojas, já saltei já. Subi por aqui, galera, pra me encerrar o vídeo. É o primeiro dia aí de assalto, entrando na vida do crime aí, beleza? Quem gostou do vídeo aí, galera? Deixa eu frear aqui. Opa. Parou. Vou fechar aqui, beleza? Quem gostou do vídeo aí, deixa o like de gostei. Não é inscrito, se inscreve no canal aí. Deixa nos comentários aí que eu retribuo aí. Eu quero acompanhar todo mundo aí. Beleza, galera? Muito obrigado a todos aí. Valeu!